Hello everyone! Yes, I'm so happy to have you guys here. Temos uma proposta diferente pra hoje. A teacher perguntou pra vocês lá nos stories se vocês topariam fazer um sorteio relâmpago. E aí a galera falou que sim. Quero ver se quem editou vai aparecer, porque eu só vou liberar o caderno se a gente chegar a 100 bonitos presentes aqui. Vocês sabem como é que funciona, né? Mas estamos só começando. Galerinha do Insta, convido que vocês... Gente, já é hoje... É hoje, meu Deus do céu, é agora! Toda segunda e quinta eu estou online às 9 da noite. Foi relâmpago, né? O negócio foi assim, ó, de repente, entendeu? Então, galera que tá no Instagram, quero convidá-los... Meu Deus, olha aqui minha barriga, gente. Galera que tá no Instagram, quero convidá-los a estarem comigo lá no YouTube, porque é lá onde a mágica acontece. Já tô compartilhando a minha tela e é lá que o sorteio vai rolar ao vivaço, tá? Isso se a gente bater os 100 bonitos presentes com a teacher. Olha que eu ia mudar de ideia, tá? Eu ia falar que a gente tinha que bater 100 pessoas e ficar até o final. Mas eu tô boazinha. Se bater, valeu. Então é com vocês. Bora começar. The Miracle Morning, The Miracle Morning. Bom, temos aqui para as quintas-feiras uma proposta de inglês com séries, filmes e músicas. Eis que trago um livro que não tem nada a ver com filme, série ou música. Mas tudo bem, né? A vida é desse jeito mesmo. Então, good evening, Felipe Jesus. Good evening, Mariana Nascimento. Good evening, Giovanna Sanches. Good evening, Fernanda. Carol Barrientos. Barrientos. Falei certo? Ou não? Carol, você voltou! Good evening, Débora! Good evening, Clau! Hello again! Hello, Fabi! Perna, bebo... Perna é ótimo! Fernanda, Robson, everybody! Guys, it's a pleasure to have you here! Vamos lá, mais uma aula! É isso, Paulinha! Paulinha, eu tô esperando você concluir o módulo 1 do EI pra gente marcar logo nossa aula de conversação individual, tá? Marcando bobeira! Tá? Engolindo mosca! Gente, que loucura, tá tocando uma música aqui, eu já botei pra pausar, agora foi. So, let's get started, gente, chamem geral, isso aí, chama geral, vamos que vamos. Bonita Raiz, do Rio. É mesmo, é? Muito bom, muito bom. Hello, teacher, hello, Fê. Mais uma aula incrível. Ai, em nome de Jesus vai ser. Vamos lá, então. Ó, hoje temos aí... Gente, deixa eu fechar esse botão. Vou fechar esse botão aqui. E a galera que tá no Instagram tá sendo contemplado com as minhas gordurinhas. Com os meus bacons da barriga. Um cafezinho. Que delícia, amo demais café. Bom, então vamos que vamos. The Miracle Morning. Não sei se você gosta ou se você não gosta desse livro, tá? Divide opiniões. É uma categoria de livros que nem todo mundo gosta mesmo. Bom, de tanto a galera falar desse livro, eu já li esse livro inteiro. Mas não é algo que mudou minha vida, sabe? Não é algo que eu consiga aplicar todos os dias que eu queira e que eu sinta vontade. Mas é um livro que divide opiniões, né? Me conta aí se você gosta desse livro ou não.
Você gostando ou não, eu quero te dizer que você precisa ler esse livro para pelo menos treinar o seu inglês. A gente observa padrões fortíssimos do inglês ao decorrer do livro inteiro. Então, assim, é muito interessante que você leia, pelo menos para praticar o seu inglês, com esse propósito, com essa intenção de praticar o seu inglês. Ok? Olha o César. César tava perdidão lá no Instagram e já colou aqui no YouTube. É isso. É isso. É isso, Sérgio. Sérgio não. Por que eu falei Sérgio? César. É porque tudo com, né? Sérgio, César. Me confundiu. I'm sorry, bonito. I'm sorry. Mas tô feliz de ter você aqui. Eu também quero uma aula de conversação. Já assisti os vídeos, mas estou fazendo exercícios. Ah, entendi, Clau. Você já assistiu as 10 aulas, só que tá na parte do exercício agora. Bora marcar, bora marcar. Tem curso presencial no Rio? Não, Eric, já tive. Em 2017 eu tive, até 2017, mas aí eu falei assim, não, agora é online. Mas onde é que você é do Rio? Me conta. O Eric, você é de onde aqui do Rio, Eric? Tô mesmo, tá travando. Ah, agora não tá mais, né? Acho que não. Coffee. Então, please, compartilha a aula com alguém, com um amigo seu. Tadinha, Paulinha. O que que houve com a Paulinha, gente? Meu Deus. Cadê? Good evening. Tô mesmo. Ah, tá. Entendi. Você deve ter ouvido agora o que eu falei pra Paulinha, né? Socorro. I'm so sorry, César. Hello, Lucas. How are you doing? No problem. Okay. I'm great. I'm so great. Thank you for asking. Cheguei. Hello, Yas. How are you doing? I'm new here. Yasmin, então, Aragão é bonita. Nutella. Yas, depois que você passar aqui várias lives com a teacher, aí você vai poder ser considerado uma bonita raiz. Jacarepaguá, pertinho de mim, pertíssimo. Não vou te dizer onde é que é a minha mansão, tá? Não vou te dizer onde é que eu moro. Tô zoando mesmo. Mansão é mole, besta. Let's speak in English. Oh my gosh, yes, it's time to speak in English. Let's go everybody. Tô brincando, tá gente, não moro em mansão nenhuma. Hi, I'm here from Instagram. Yes, Micah, congratulations. Pessoas inteligentes estão migrando para o YouTube, porque é lá que a galera, que negócio acontece. Vai rolar um sorteio ao vivo no YouTube. E antes da gente começar o assunto real aqui, ó, a gente já vai entrar com tudo no assunto. Vamos falar hoje sobre, vamos ler duas páginas juntos do livro O Milagre da Manhã, The Miracle Morning in English. Vocês vão observar como que o inglês da vida real é prático e fácil. Nada a ver com complicação, é um inglês realmente descomplicado, beleza? E a gente vai observar alguns padrões dentro dessas duas páginas. E assim você vai ficar com aquele gostinho de quero mais, né? Pra continuar lendo o livro, vai ser incrível pra você e pro seu inglês também. Enquanto isso, antes da gente começar, vou beber um gole d'água. Fazer uma respiração longa pra conseguir manter meu ritmo aqui, senão eu vou atropelar tudo. Já sabe como é que é. Mas deixa eu comentar com vocês como que vai funcionar o nosso sorteio relâmpago hoje. Se a gente bater aqui 100 bonitos, em comemoração à nossa última live do mês, a teacher vai sortear o caderno, o famigerado caderno do Whey. Acabou que eu não peguei o caderno pra botar aqui na frente pra mostrar pra vocês. Mas, enfim, a teacher vai sortear o caderno do Whey se a gente bater 100 bonitos aqui. Eu tenho fé que isso é possível. Eu tenho fé. Então, você pode compartilhar com alguém e falar assim, cara, entra aqui na live, compartilha com a gente, quer dizer, pra gente poder estudar inglês junto um pouquinho, 5 minutos e tal, que essa pessoa com certeza vai sair daqui aprendendo alguma coisa, tá? E aí, a teacher já postou uma foto lá no Instagram. Nessa foto, você vai comentar a hashtag da aula que tá passando aqui embaixo na tela, ó, a hashtag tá passando aqui, e também o arroba de um amigo. Te aconselho a, talvez, não gastar muita energia. Quando você perceber que a gente tá quase batendo os 100, ou não, né, porque se você sair daqui quando tiver quase batendo 100, a live vai cair de 100 espectadores. Enfim, só não quero que vocês se desgastem à toa, mas eu tenho fé que a gente vai bater. Aí, batendo 100 bonitos aqui online, você vai lá, comenta a hashtag, comenta o arroba, que a gente vai sortear aqui mesmo, aqui ao vivo e agora, no final da aula, o caderno pro bonito que vai merecer. Ó, estamos quase lá, pela fé, estamos quase lá. Então, bora que bora. Inglês com esse livro, The Miracle Morning.
Como é que vai funcionar isso, teacher? Essa é a nossa aula de número 14, gente. Durante todo o mês de outubro, nós tivemos todas essas aulas aqui que vocês estão vendo na tela agora. E todas elas ficaram gravadas. Então, você tem a oportunidade de assistir a aula que você quiser. Todas elas estão gravadas e disponíveis aqui dentro do meu canal de YouTube. Então, você pode ir lá e... you are rich nos meus sonhos... E talvez nas minhas piadas, sim, Felipe. Fora isso, não. A resposta é não. Aí, a gente teve todas essas aulas aqui nesse mês. Todas estão disponíveis. O cronograma de novembro já tá pronto. Yes! Cronograma de novembro tá pronto. E vocês vão ter a oportunidade de ter acesso a esse cronograma no final da aula. Que eu vou bater aqui pra vocês... Todas as aulas que a gente vai ter segunda e quinta-feira aqui no YouTube. Porque vocês sabem, toda segunda e quinta às 9 eu estou online aqui com uma aula diferente pra vocês. E tem novidade também pro mês de novembro, né? Vocês sabem. E esse QR Code que vocês estão vendo aqui, eu acho que eu vou trocar o lugar desse QR Code porque a logo do canal tá na frente, né? Acho que vocês vão ter dificuldade caso queiram. Calma aí. Tá, esse QR Code aqui, ó, que agora tá aqui em cima, é pra que você se inscreva no mini curso que eu vou ministrar gratuitamente agora em novembro, que vai do dia 9 até o dia 12 de novembro, é um mini curso inglês descomplicado. É um curso gratuito que eu vou liberar pra vocês, é um treinamento de 4 aulas ao vivo com a teacher e vários outros exercícios que a gente vai fazer junto também. Bom, eu vou dizer quais serão essas aulas também no final aqui da aula de hoje. Quais são os assuntos que a gente vai tratar? The Miracle Morning. Yes, The Miracle Morning, this one. Mato Grosso. Ai, meu Deus, meu sonho. Meu sonho é visitar Mato Grosso, de verdade. Eu quero. I'm new here. Welcome, Marcos. Marcos é meu primo, né? Tem mesmo sobrenome que eu. Professora, estou com dúvida no primeiro ano. Eu queria saber quanto é mil mais mil. Só se foi em inglês. Então, vambora. A Paulinha. Queria o curso presencial também, né, Paulinha? Tu é aqui do Rio. Essa é a primeira página. Selecionei a página de número 26 do livro The Miracle Morning. E a gente vai destrinchar aqui essa página. Como você pode perceber, isso aqui tá parecendo um exame de vista, né? O negócio tá minúsculo. A letra tá desse tamanho aqui, ó. Então, a gente não vai usar essa página pra ler. Calma. Eu peguei os parágrafos e coloquei eles aqui direto no slide. Eu tô te apresentando mesmo como que é a página, tá? Página de número 26 e página de número 27. São essas duas as páginas que a gente vai tratar aqui hoje. E você consegue encontrar esse livro em PDF na internet. Aí você pode adquirir, tá? Temos aqui... A primeira parte, essa partezinha aqui de cima, ó, nessa intro, tá vendo? É basicamente a primeira página de conteúdo mesmo que tem no livro, é a página 26. Aí tu começa a ler o livro ontem e já fala, estou na página 26, querido. Você tá pensando que eu leio rápido? olho junto. Já compartilhou a live? Volta aqui então e coloca hashtag compartilhei. So... The first page, let's go. It's time to speak English, so let's get started. I'm totally ready. Coffee? Coffee time. Nossa, café é muito bom. Vocês gostam de café? Me contem aqui no chat. Do you guys like coffee? Mal posso esperar pra começar o mini curso. Mari, você tá aí? Ju, quanto tempo, hein, bonita, que tu não me aparece aqui na live. Can I find this book online? Yes, Felipe, you can find it. For sure. Que legal você indicar o livro que tá disponível pra baixar de graça. Olha o Michael. Michael, qual foi esse teu comentário aí, Michael? Que legal você indicar um livro que tá disponível pra baixar de graça. Adorei. Muito bom, bonito. A gente dá uma de João sem braço, né? Porque eu não posso aqui ficar promovendo, sei lá, eu não sei de que forma esse livro tá disponível online gratuitamente, se é na pirataria ou não. E eu não vou ficar aqui indicando pirataria, né? Então, se você der um Google, ó, se vocês quiserem procurar o link aí e jogar no chat, eu não tenho nada a ver com isso. Ok, so, it's time to wake up to your full potential. Café, vício. Café é tudo pra mim. Café é tudo pra mim, entendeu? Abaixo de algumas coisinhas, é claro. Mas café é tudo pra mim.
Principalmente abaixo de japonês. Quer dizer, não sei. Aí a guerra tá acirrada. Aí a disputa tá acirrada. Japonês ou café? Japonês ou café? Oh my gosh. I'm drinking coffee too. Diga-se que isso não é a hora de beber café, né, gente? 9 horas da noite, não é a hora de beber café. Então vambora. I hate coffee. I just drink it when I have to study by the night. Okay. Tá mandando um abraço. Abraço, Vitória. Vitória, abraço, bonita. Muito bom ter você aqui. Então vambora. A teacher vai ler aqui esse primeiro, essa citação, né? De Seth Godin. Eu vou ler essa primeira citação. Depois eu vou ler essa daqui. Yeah? So, it's time to wake up to your full potential. Let's go, let's go, let's go. Let's improve it. Okay. So, life's too short. Life's too short is repeated often enough to be a cliche. But this time it's true. You don't have enough time to be both unhappy and mediocre. It's not just pointless. It's painful. Meu Deus, it's painful. Ninguém viu. Okay, I'm gonna read again. Once again. Life's too short is repeated often enough to be a cliche. But this time it's true. This time it's true. It's true. You don't have enough time to be both unhappy and mediocre. It's not just pointless. It's painful. Então vejam só, o que está acontecendo aqui nessa primeira citação de Seth Godin? Um caso, temos aqui do TH no final da palavra, que causa aquela dúvida na hora de pronunciar. Calma que a teacher vai te ajudar. Ok? Teacher, sorry mesmo, esse mês entrando estou mais desacelerada com o trabalho e a casa nova. Ah, é, você mudou, Paulinha, verdade. Aí montei meu cronograma, não é desculpa, nem autossabotagem. Eu confio, eu sei, Paulinha, você acabou de se mudar. Se mudar é um grande rolê. Que às vezes a gente só termina de se mudar 2 meses depois, né? Meu Deus do céu. Ok, so, nesse caso aqui, o Seth, se você tem dificuldade em pronunciar esse nome aqui, né? A gente diz Seth, então no caso, TH, geralmente no final da palavra, tem esse som puxado aí, né? A língua, ela vai estar entre os dentes, você vai dar um pequeno sopro, então Seth, Seth, Seth. Teacher, se você é Seth, em português mesmo com F, Seth, Seth, Seth. Não vai ficar muito além nem aquém da real pronúncia. Vão te entender? Vão. E tudo bem, né? Enfim. Mas saiba que a forma mais adequada que a gente tem pra pronunciar essa palavra é fazendo esse som mesmo do F com a linguinha entre os dentes, beleza? So, Seth Godin. Life is too short. O que, que esse too tá fazendo aqui? Tá dando uma ênfase. Life is very short. Life is very short. Is repeated often enough to be a cliché. Quando ele fala isso, ele tá dizendo que isso é repetido, né, diversas vezes, que se torna um cliché. Cliché. Se você tem dificuldade de pronunciar essa palavra em inglês, cuidado para que você não diga cliché ou algo do tipo, mas sim cliché. Você puxa para um i no final, né? Cliché. Tô traduzindo tudo. Felipe, tô de olho em você. But this time it's true. You don't have enough time. Esse enough é largamente usado. Porém, se você dissesse assim, you don't have sufficient. Tudo bem que a palavra sufficient em inglês até existe. Mas o enough é muito mais usado. Raramente, na verdade, eu nem lembro quais foram as vezes que eu vi um nativo usando sufficient, ok? Sufficient time to be both unhappy and mediocre. It's not just pointless. Teacher, o que significa pointless? Pointless. Pointless é uma coisa nonsense. Você fica procurando o sentido daquilo, você não encontra. Tipo, it's pointless. It's pointless. Como assim? Imagina se eu fosse uma professora de inglês que não fala inglês. It's pointless. It's crazy. It's no sense. Nonsense. Ok? Imagina se eu fosse uma professora de inglês que não gosta de inglês. It's pointless. Does not make sense. It does not make sense. Não faz sentido. It's pointless. It's painful. O que é uma coisa painful? É algo que está cheio de quê? De pain. No pain, no gain. Algo que está cheio de dor. Algo que é doloroso. Ok? Ok. Very good. E depois a gente tem uma outra citação do George Lorimer. Gente,
Minha voz tá falhando, vai ficar difícil pronunciar as coisas, ler textos várias vezes com essa garganta que está falhando. Ok, gente, a camisa abre sozinha, por isso a galera do Instagram tá sendo contemplada com a minha grande gordura, com o meu grande bacon. Ok. You've got to wake up every morning with determination if you're going to bed with satisfaction. Então, quem disse isso foi o George Lorimer. You've got to wake up every morning with determination if you're going to bed with satisfaction. Bom, quero te perguntar uma coisa. Nesse pequeno... Essa pequena parte aqui da página 26, a gente tá conversando agora. Você consegue identificar palavras que você já viu? Palavras que você já conhece em inglês? Se sim, isso é ótimo, né? Porque é mais uma oportunidade de você estar aí exposto ao inglês de modo que você possa praticar, né? E tá tendo aí mais uma experiência com essas palavras. Where do you live? I live in Rio, Brazil. Não está aparecendo. Isso. Tá aparecendo lá no YouTube. Beleza? Tô compartilhando a tela com a galera no YouTube. George. Que é isso, Peppa Pig? I don't know. George Lorimer. Aí. Como é que funciona aqui agora? Bora pra parte real do texto. E eu quero que vocês entendam uma coisa. Aqui é o primeiro parágrafo da primeira página que a gente tá lendo, que é a página 26. Depois eu vou mostrar pra vocês quais são as palavras que eu quero sinalizar pra passar dicas que vocês podem agregar em inglês de vocês, belezinha? Então, show. Graças a Deus, sim, tá tudo perdido. Nem tudo está perdido, Maicon. Nem tudo está perdido, tá vendo? Há esperança. Nesse momento eu vou ler. Cuidado. Hello, Ayerson. How are you doing? E cuidado, tá? No que você quer prestar atenção? Você quer prestar atenção na pronúncia da teacher ou você quer prestar atenção no parágrafo para entender o que o texto quer dizer? Quero te dizer uma coisa também. Esse livro, gente, ele tem um inglês muito... Como eu posso caracterizar esse inglês? É um livro nativo, né? O escritor do livro, ele é nativo da língua inglesa. Só que é um inglês muito tranquilo. Você não vai encontrar palavras muito diferentes. Eu recomendaria esse livro aqui para qualquer pessoa intermediária do inglês. Se você tem um inglês intermediário, pode ler esse livro aqui tranquilamente, que com certeza você vai praticar o seu inglês e, além disso, aprender muitas coisas novas. Tá bom? Então, preste muita atenção no que o texto quer dizer, ok? Que, na realidade, é o que mais importa, né? So, let's go. Why is it that when a baby is born, we often refer to them as the miracle of life, but then go on to accept mediocrity for our own lives? Where along the way did we lose the sight of the miracle that we are living? Ele já começa te fazendo pensar nisso, né? So, why is that when a baby is born, we often refer to them as the miracle of life, but then go on to accept mediocrity for our own lives? Where along the way did we lose sight of the miracle that we are living? Where along the way? Então, eu quero comentar com vocês vários padrões do inglês que eu consegui identificar ao longo dessa página 26 do livro. Prontos? O contexto é mais importante. Isso aí. Primeiro você se apega no contexto, né? O que o texto tá falando? O que o livro tá falando? Depois você vai aceitando desafios maiores, digamos assim. Ok. Quero comentar com vocês essas duas palavras que estão em negrito e essas duas que estão sublinhadas. Galera do Insta, bora pro YouTube. Vou acompanhar no YouTube. Bora pra lá então. Quando chegar lá, me avisa que chegou lá. Tá bom? Me avisa lá. Então, o que acontece aqui? Why is it that when a baby is born, we often refer to them as the miracle of life, but then go on to accept mediocrity for our own lives? Sabe quando você vê esse a baby, depois você vê esse them aqui? Existe uma coisa em qualquer idioma que se chama concordância, né? O que é concordância? Quando você se preocupa em alinhar um termo da frase com outro. E uma das coisas que faz com que você se perca quando você está construindo uma narrativa em inglês
É que você se perde. No que você se perde, você não consegue concordar as partes da frase. Quando você não consegue concordar as partes da frase, pronto. A pessoa que tá te ouvindo ou que tá lendo o que você escreveu também vai ficar perdida. Aí aqui tem um caso muito interessante do inglês, que é muito particular do inglês, sim, e eu vou te dizer o porquê, que talvez você não tenha se atentado. Quando eu falo why is that when a baby is born? Quando a gente fala a baby, você consegue identificar? Is it a boy? Is it a girl? Você consegue identificar o sexo do bebê? Se é menino, se é menina? Aqui no texto, com essa informação que a gente tem aqui, tá? Aqui no texto está se falando de um bebê. Com as informações que você tem aqui, você consegue identificar se é menino ou menina? E como ele está levantando um pensamento geral, ele não está citando se é menino ou menina. É um pensamento geral, é algo aí, ó, geral, tá? Então, se a gente tá falando de bebê em geral e a gente não tá sinalizando se é menino ou menina, e toda vez que você estiver falando algo em inglês que você não tá identificando se é menino ou menina, por exemplo, tá falando de uma pessoa, pessoa é homem ou mulher, você não sabe. Quando você estiver falando de uma coisa em inglês que você não sabe se é masculino ou feminino, nesse caso, a baby, a person, ou então people, não importa. Você tem duas formas de depois concordar com esse termo. Por exemplo, why is it that when a baby is born, we often refer to them as the miracle of life? É como quem diz. Que negócio é esse? Ou por que raios? Ou por que motivo? Quando um bebê nasce, a gente se refere. E agora? A ele ou a ela? Ué, mas é um bebê e eu não consigo identificar se é menino ou menina. A gente se refere a como o milagre da vida. Bom, nesse caso, você pode sempre, sempre, sempre optar por então usar o day. Day. Sim, o próprio day. Quando você tem que fazer referência a algo que você não sabe, o sexo, ainda que esteja no singular, porque aqui baby está no singular, como você mesmo pode perceber. Baby aqui está totalmente no singular. Quando isso acontece, não importa. De qualquer forma, você pode se referir como they, tá? Tomando como base o pronome they. Aqui na frase, coube usar o them. Por quê? Regra gramatical, mas como eu falei, toma o they como base. Eles. Então, quer se referir a uma coisa que você não está conseguindo identificar o sexo, se é ele ou ela, você pode fazer uma concordância usando o próprio they. Belezinha? Então, é isso. Aí, aqui na frase, a gente já entendeu essa linha de pensamento, a gente tem que fazer o uso adequado. Por isso, a gente usa o them, tá bom? Então é isso. He, she, they. Usa sempre como base o pronome they. Aqui a gente precisou usar o them por causa da localização do pronome na frase. So, why is it that when a baby is born, we often refer to him, to her, as the miracle of life? No. Them. Meu Deus, eu uso him or her, não sei them. Eu uso she ou he, não sei they. Assim, ok? Todos entenderam essa nuance do inglês? É isso que acontece. Ainda nesse, em uma das páginas que a gente vai ver, depois você vai perceber que isso não aconteceu. Por quê? Porque não é uma regra, você faz isso se você quiser, tá? Mas é muito comum, a galera usa bastante isso. Aqui o is born é uma construção que a gente vai usar sempre que vocês quiserem aí falar sobre nascimento. Sempre que você quer falar sobre nascimento, é o to be born que você usa. Por que isso? Já expliquei em alguns dos nossos aulões, né? Eu nasci em tal ano. Meu filho vai nascer mês que vem. Não sei o que, nasceu, vai nascer. É sempre com a construção to be born. Então, I was born. My son will be born. Vai nascer, né? Nascerá. Sempre com essa construção. Você pega o be, coloca o be no passado, no futuro, no presente e sempre com born. Por quê? O ato de nascer no inglês entende-se que não sou eu. Um bebê de um segundo de vida. É até complexo falar disso, filosófico, né? Não sou eu que nasço. Eu não saio do ventre da minha mãe
e fala assim: não, agora eu estou saindo, abre aqui que eu vou sair. Não, você não faz a ação, né? Então você é nascido. Em inglês, essa é a linha de pensamento. Você é nascido. To be born é então o que você usa. Ok? Go on, Dan, go on. Com a ideia de continuidade, você pode usar o go on. But then, go on to accept. Então, vai e aceita. Sempre que você quiser dar uma ideia de continuidade, uma das coisas que você pode usar, um dos phrasal verbs que você pode usar é o go on, no sentido de vai. Vai. Simplesmente no sentido de vai. Tô com falta de ar. Ok, leve, mas tô. Vou ler esse outro parágrafo aqui. Coffee. Hello, Lucas. How are you doing? Hello, Marília. Yeah, let's go to YouTube, everybody. Tô lá no YouTube compartilhando a tela com a galera, hein? Lá que o negócio acontece, lá que o negócio fica bom. So, when we were born, everyone assured us that we could do, have, and be anything we wanted when we grew up. So, now that you've grown up, are you doing, having, and being anything and everything you've ever wanted? Or wanted? Enfim. Or somewhere along the way, did you redefine anything and everything to include settling for less than you truly want? Ok, nesse parágrafo aqui ele começa a te fazer pensar sobre tudo aquilo que você nasceu para ser e tudo que você tem sido agora, ok? Isso é uma coisa que a gente precisa realmente pensar, né? Recalcular a rota. Você tem sido tudo aquilo que você nasceu para ser? Tem uma parte específica que a gente vai ler aqui que eu não concordo com o que esse cara fala, porque ele viaja muito na maionese, é Alice no País das Maravilhas. Mas cada um tem sua opinião, né? Beleza. Quais são os padrões que eu quero apresentar pra vocês aqui? Mais uma vez, o to be born tá presente aqui, só que no passado, were born. E aqui ele usa o us. Por que que ele usou us e não we? Tendo em vista que us também significa nós, assim. Assim como o we também significa nós. Vamos lá. Quando você tem que falar o nós, ele, ela, eu, você, essa galera toda, esses pronomes, você vai se ligar numa coisa. Toda frase tem o verbo principal, né? Antes do verbo principal, você usa I, you, he, she, it, we, you, they. Depois do verbo principal, você usa a outra galera. Me, you, him, her, us, them. Beleza? Então, sempre se liga nisso. Antes e depois do verbo principal. Eu uso... Se você não tá entendendo o que eu tô dizendo porque é muito avançado, só guarda a seguinte informação. Antes do verbo principal, I. Depois do verbo principal, me. Ambas as palavras significam eu, só que, né, elas têm funções diferentes na frase. Não praticou o verbo, é isso, Clau? É isso, very good, guy. Ok, that we could do. O que esse could tá fazendo aqui, né? Could traz essa noção de algo que a gente poderia fazer, poderíamos ter feito, né? O could, ele pode ser visto como o passado do can, mas ele também pode ser visto como um subjuntivo, né? Algo, meu Deus, que eu tô super embolada aqui. Algo que você poderia fazer, mas tá no campo das ideias. Ou o passado do can. Depois o grew, want, aqui tem que tomar um pouco de cuidado. Porque você, na hora de pronunciar, tem aquele AD, né? One, want, você pode dizer wanted, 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 ou então want, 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 como se esse T fosse mudo. Mas sempre cuidando pra você não pronunciar o ED largado ali, wanted. Ok? Grew, grew up. O que eu quero mostrar pra vocês aqui é que o grew tá no passado. Passado de to grow é um verbo irregular. Ok? É um verbo irregular. Sendo assim, a gente não vai dizer growed, growed. Não, a gente não adiciona o ed. Grill, passado de grow. Caindo aqui de paraquedas pela primeira vez e já amando. Caramba, que aula top, garota. Você tem sangue nos olhos. Já ganhou um inscrito e 1 milhão de likes. Obrigado por conhecê-la. Thank you so much. Ademir, you are totally welcome. Seja super
Hiper, mega, super, hiper, mega, blaster, bem-vindo. É muito. Gente, é incrível ler esse tipo de comentário, sério. Eu não tenho nem palavras pra dizer como eu fico feliz, né, com esse tipo de comentário, porque, cara, é isso, sabe? É sobre isso. É sobre conhecer pessoas do nada e impactar a vida dessas pessoas. Pois saiba, Ademir, que você é muito bem-vindo aqui, ou bem-vinda, ai meu Deus. Ademir? Ai meu Deus, eu não sei. É porque tem um casal na foto, aí eu não sei, né? Tem nomes que, né, servem tanto pra homem quanto pra mulher. Me ajuda, Ademir, me ajuda. Desculpa. Mas seja muito bem-vindo, bem-vinda. Saiba que depois de 4 aulas você se torna um bonito, bonita raiz, né? Que você faz parte aqui do nosso clã, do nosso grupo. Toda segunda e quinta às 9 da noite eu estou aqui, beleza? E façam como Ademir, dê aí, ó, 1 milhão de likes, please. Isso ajuda muito o YouTube a divulgar a live da teacher, tá bom? Thank you so much. Sou nova aqui também, tô amando. Michael, você já chegou chegando, né, bonito? Já chegou chegando também. Obrigada, Fer. Obrigada, Clau. Vocês são incríveis, incríveis. Se eu tivesse palavras, eu usaria. Ai, meu Deus. Tipo, quando alguém pergunta quem quer sorvete, a gente responde eu. Nós no inglês, me, us, him. É isso. Quando alguém pergunta quem quer, quem foi, quem não sei o quê, me. Ok? Me. É isso aí, muito bom. Like democrático, é isso aí. Bora continuar então. Passado de grow, grew. So now that you've grown up. E olha aqui, a gente tem essa tríade, né? A gente tem to grow, o verbo to grow, depois a gente tem o grew e depois a gente tem o grown. Olha que delícia pronunciar essa palavra grown, grown. Tem umas palavras em inglês que a gente gosta de pronunciar, né? Grown, grown. Minha primeira aula também, mas também seus vídeos no Insta. Bia Silva, seja muito bem-vinda, bonita. Bem-vindaça. Bem-vindaça. Vocês são incríveis demais. Cadê, cadê, cadê? Tem dúvidas aqui no Insta, mas eu não consigo acompanhar as duas telas ao mesmo tempo. Não, fico vesgueta, vesgueta, vesgueta. Cadê a dúvida do bonito aqui do Insta? O que significa along the way? Temos aqui along the... Nossa, você pescou só de ouvir, né? Arrasou. Arrasou. Vou te dizer já já o que significa along the way. Tá até marcado aqui pra eu comentar sobre isso com a galera. É isso aí. A bonita Raíssa já ajudou aqui. Sou miga aqui também, você é maravilhosa. Ai, obrigada, obrigada, obrigada mesmo, bonita. Paola, thank you so much. Não consigo traduzir as coisas, não consigo traduzir as coisas na minha mente. Quando vou ver, é totalmente diferente do que eu achei. Mesmo eu sabendo o significado das frases. Olha isso! Lia, obrigada, bonita. Também te amo mesmo, real. Amo todos os meus bonitos. Olha isso! Gente, vamos juntos ajudar aqui, ó. Ani, if não tô conseguindo ler seu nome, que tá bem, bem em códigos para mim. A Bonita acabou de relatar aqui no Instagram que ela não consegue traduzir as coisas. Quando ela vai ver, é diferente do que ela tinha pensado. Ainda que ela tenha entendido o contexto. Acho que foi bem isso. Não, ela entendeu o significado das frases. Quando ela vai traduzir, pois saiba que você está, nesse momento, liberta da síndrome da tradução ansiosa. Acabei de dar o nome. Síndrome da tradução. Meu Deus, o conselho de. O conselho dos psicólogos vão me banir do mundo. Mas é a síndrome. A síndrome da tradução ansiosa. A gente não precisa traduzir as coisas. Não precisa, acredita em você. Se você está diante de um contexto e está sentindo que é aquilo, valida aquilo que você está acreditando que significa. Como que você vai validar? Testando, né? Tá falando com um nativo, tá lendo um texto e, bom, deu ruído na comunicação, no final das contas, deu tudo certo. É igual quando você faz uma lista de mercado, pede para a criatura. Né, ir no mercado buscar as coisas, quando a criatura chega em casa, trouxe coisa errada, que não estava ali na lista. Você viu que teve um ruído na comunicação, a pessoa não entendeu o que você pediu para a pessoa trazer. Mas se você faz uma lista de mercado, a pessoa vai, ah, entendi o que você quer, vai lá no mercado, busca e traz tudo certinho, é porque a comunicação foi show, validou.
Então, na vida com inglês é isso. Você vai testar as coisas que você está falando. Deu bom, a mensagem foi, voltou, sem ruído, funcionou. É isso, você entendeu. O importante é o que importa. Parece um pouco aéreo pensar nisso, mas é a verdade, gente. Porque quando você está de frente para um nativo, não tem legenda, não tem tradução automática. Você tá ali, você tem que validar aquilo, sabe? Imagina se até hoje eu tivesse dúvida, se eu me sabotasse, né? Aquela síndrome do impostor que de vez em quando bate na nossa porta. Não, eu não falo inglês, não. Isso não é real. Tipo, não, eu finjo que eu falo inglês. Como assim? Você validou, você tá numa situação onde você conseguiu entender tudo que tá acontecendo, então você fala inglês sim. Não precisa traduzir. Hoje, lá nos meus stories, eu deixei uma enquete justamente sobre tradução. Se você não conhece meu Instagram, @inglesdatainá. Meu Instagram, @inglesdatainá. Tainá, Taina, sem Y, sem H, sem nada. E lá eu levantei um papo sobre isso. Amanhã eu vou conversar com vocês um pouco mais sobre tradução, porque eu deixei uma parte para vocês colocarem a opinião de vocês e tal. Não precisa. Você não pode ser vítima da tradução, tá? Você não precisa dela. Ela quer te aprisionar, mas você não precisa dela. Meu café tá aqui, ó. Frio já. Mas é com leite. Café com leite frio, eu acho uma delícia. Ó. Então tá, não vai dar tempo da gente ler tudo, gente. Não vai dar tempo. Não mesmo. O importante é o que importa. É isso. Ó, e outro dia, Fê, eu tava analisando essa frase. Essa frase eu criei em português, né? O importante é o que importa. Mas em inglês, ela fica bem interessante. Ela fica bem interessante. Dá uma aula. Quando você pega essa frase e coloca no inglês, é uma aula. Vou ensinar para vocês uma coisa legal com essa frase aí. Vê o que vocês estão falando aqui. Eu queria conseguir não traduzir. Mais uma síndrome. Mais uma síndrome paralista. Quero ser liberta disso, teacher. Vai dar certo, Lê. Vai dar certo. Eu gosto de tomorrow. Tomorrow é bom também de pronunciar, né? Tomorrow. Tomorrow. What's girl? What's girl? Girl passado de to grow. Sabe o que significa to grow? Você tem um grãozinho de feijão, você plantou. Ele vai começar a to grow. Começa a to grow, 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 grow. Você tinha um tamanho quando você tinha 5 anos de idade. E aí você começou a to grow. Grow, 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 grow. Grow é o passado de grow. Yes? E grown é o particípio. Maicon perguntou aqui, é isso aí. Tomorrow é muito bom de pronunciar mesmo. Lê, você vai ser liberta, eu creio. É comum quem tá iniciando do inglês. É comum, é comum. Mais uma síndrome. Eu queria conseguir não traduzir, tô tentando me desgrudar disso. Vai dar certo, Michael. Tem uma playlist minha aqui no canal quanto a isso. Mas a tradução não é uma doença, tá, gente? Não é uma doença, não é um pecado, não é nada disso, não, tá? Não se sinta péssimo por traduzir as coisas. É tudo um processo, enfim. Existe muito por trás disso. Existem muitas coisas por trás disso. Good evening. How can I go on without your classes on Thursdays? Oh my gosh! How could we do it? Como, né? Como que a gente poderia seguir a vida sem as aulas de quinta? E estamos hoje na nossa última aula do mês. Eu tô muito feliz. Mês que vem tem mais. No final dessa aula, eu vou contar para vocês quais serão os temas da próxima aula. Saudades, Malu, que saudade! Meu Deus, que saudade. O sorteio do Insta é só para alunos, Ana? O sorteio vai acontecer se a gente bater 100 bonitos ao vivo aqui. A aula tá caminhando pro final já. Mas teacher, ah não, Danúbia. Mas, teacher, e quando queremos ser profissionais de tradução? Não dá pra fugir dessa síndrome. Não, quando você quer ser profissional, existe uma diferença, né? De quando você tá falando inglês e quando você tá trabalhando. Fazendo tradução simultânea, tudo uma técnica, uma análise, e aí tudo bem. Aí tudo bem. Mas aí são outros 500. Nananana. Ó. Gente, não vai dar tempo de a gente ver tudo. Meu Deus do céu. É a primeira vez que eu trago o livro e aí eu não consegui calibrar quanto que seria o suficiente para uma hora de live, né? Mas é isso. Eu tô empolgada hoje. Eu tô empolgada. Tô empolgada. Eu acho que eu vou fechar essa live aqui no YouTube e vou lá pro Instagram.
ficar lá online no Instagram, convidar uns bonitos para ficarem online comigo. Nem sei se eu posso fazer isso hoje, acho que eu posso. Ah, se não rolar o sorteio, a gente tem que comemorar de alguma forma, né? Mas eu quero fazer o sorteio. Se a gente não bater 100 aqui, bater 100 no Instagram depois, então eu faço sorteio para vocês. Tá na mão de vocês, galera. Então, Settle in for Less. Como tá faltando pouco tempo, eu vou fazer rápido aqui, vou resumir. Settle in for Less é quando você nivela por baixo, ok? Quando você estabelece algo por baixo ali. Existe uma média e você nivela por baixo. Você tabela por baixo, sabe? Então, quando ele fala, or somewhere along the way, did you redefine anything and everything to include settling for less? Than you truly want, para nivelar por baixo, para estabelecer as coisas por menos do que você queria, ok? Então esse settling for less tem a ver com isso, ok? Ah, não, perdi os comentários do Insta. Essa aula tá no YouTube? Tá no YouTube, Kennedy! Obrigada, Bruna! Oh my gosh! Vocês querem me deixar triste? Triste não, emotiva, né? Meu eterno dilema, falar sem traduzir. Já amou, Everton! Cara, seja muito bem-vindo, bonito. Você é muito bem-vindo aqui na nossa família. Família dos bonitos. Ai, gente, que incrível. Ó. Eu não consigo ler tudo ao mesmo tempo, laicar, gente. Eu fico vesgueta. Vou ler aqui, ó, a outra parte. I recently read an alarming statistic. The average American is 20 pounds overweight. $10,000 in debt, is slightly depressed, dislikes his or her job, and has less than one close friend. Even if only a fraction of this statistic is true, Americans need some serious waking up. Eita, ele botou o dedo na ferida assim, ó, e esfregou o dedo na ferida da pessoa. Nesse contexto, chamem todos para essa live. Sim, bora, hashtag. Along the way. O que seria esse along the way? Thank you so much, Cláudio. Tinha esquecido. Along the way é literalmente o que você já está pensando. Existe um caminho que você segue durante a vida. Como ele está falando aqui, né, do milagre da vida, nascimento, projetos para a vida. Existe um caminho, way. E esse nome eu amo, será por quê? Talvez seja porque é o nome do meu curso, né? Não sei. Existe um caminho. E esse along the way quer dizer que durante o caminho, pelo caminho, no percurso, durante todo o percurso, along, ao longo do percurso, ao longo do caminho. Isso é o que significa o along the way. Ok? Então é isso. Ó, aí aqui a gente tem essas palavras destacadas. Ok? Lembra que eu falei para vocês aquela questão? Se eu tenho algo que eu quero concordar com isso, mas eu não sei o sexo, se é feminino ou masculino, eu posso usar o they como base. E aí, they, them, there e por aí vai. Porém, aqui, isso não foi usado. Aqui tá falando de American people. Então, tá falando dos americanos em geral. Não tá estipulando se é um americano homem ou americano americana mulher, né? Pessoa americana, enfim, não tá estipulando sexo. Ao invés de usar their job, o their, que é aquele possessivo, né, para eles, deles, foi usado o his e o her separadamente. Mas aí você tem que usar os dois. Então perceba, você não vai escolher entre um e outro. Ou você usa os dois discriminados ali, his or her, ou você usa their, que já mata os dois coelhos. Numa cajadada só, tá bom? Close friend, o que é um close friend? É um amigo que está próximo a você, um amigo próximo, close friend. Even if, o que que a gente... Ah, close então não significa só aquela questão de oposto de open, open, close. Então não, close é algo aí que significa próximo também. Even if, esse even if você vai usar quando quiser expressar um... Even if, existe aqui a circunstância, a situação, independente disso, sabe? Even if, ainda que, mesmo assim. Então, ainda que, even if only a fraction, ainda que, em inglês a gente expressa com even if. Way in the vein, way na veia. É isso aí, eu cursuei nessa internet aí, transformando o inglês da galera. Então, é isso, tá?
Teacher, mas você acabou de traduzir algumas coisas pra gente. É aquilo que eu sempre falo na minha jornada aqui na internet. A tradução ela pode ser um apoio, mas ela não é o caminho. Acabei de traduzir o Even If pra você, ainda que. Isso tá te ensinando o que o Even If significa? Não. E é uma irresponsabilidade minha traduzir tudo aqui e fazer com que você sinta que você está aprendendo alguma coisa. Se eu traduzo frase por frase, eu te passo a falsa sensação de que você está aprendendo alguma coisa, mas você não está. O que vai fazer com que você tenha experiência com o idioma e consiga usar as palavras? Eita! Vai rolar live nenhuma daqui a pouco, porque meu celular acabou de desligar. Produção, bota aqui para carregar, por favor. Ai, meu Deus do céu, meu celular desligou. Tava com 10%, caiu a bateria. Quer dizer, tava com 10% no início da aula aqui, né? Mas ele vai dar uma carguinha ali. Depois a gente. Eu abro outra live lá pra gente conversar um pouquinho mais. Então, é isso, tá? Imagina quando os robôs tiverem direitos trabalhistas. Que viagem! Gostei, Clau, gostei. E job! Nossa, muito bom! Muito bom! Nossa, que incrível! Nossa, Clau, muito bom mesmo. Gostei, gostei dessa viagem aí. Ó, aqui já seria a primeira parte, se eu não me engano, da segunda página. Deixa eu ver se eu tô certa. É, a segunda página. Então, deixo para vocês aqui só uma página mesmo e já fica como experiência. Sei que só dá para trabalhar uma página em uma hora, né? Mas não vou deixar vocês na vontade, não, de continuar na live. Quem quiser. Cola comigo daqui a pouco, eu vou abrir uma live lá no. Pensou longe, o Clau foi além das nossas expectativas. Vou abrir uma live lá no Instagram para dar para vocês mais uma chance da gente bater os 100. O que que a gente vai falar na live do Instagram? Não sei, porque eu não planejei, não sei o que que vai acontecer. Mas vou aproveitar que eu tô arrumadinha também, né? Ai, que loucura. Ih, gente, acabei de lembrar que eu tinha uma parada para fazer depois dessa live aqui, mas eu consigo jogar para depois. Meu Deus, que loucura. Tainá, você é louca. Tá, vamos lá então. Deixa eu mostrar pra vocês algo sobre o nosso cronograma do mês que vem de aulas. Pra gente fechar, amarrar aqui essa aula de hoje, a gente trabalhou os padrões do inglês dentro do livro The Miracle Morning. Maicon contou pra gente aqui no chat que dá pra você achar esse livro de graça, PDF, no Google. Então dá um Google que você vai achar. Eu recomendo sim que você leia esse livro, porque é um inglês muito tranquilo, um inglês muito suave. Se você é intermediário no inglês, tá agora no intermediário, ou se você já é um básico, que já tá básico há muito tempo, já tá um pouquinho mais confiante, recomendo também que você leia, porque você vai aprender muitos padrões do inglês, vai aprender muito vocabulário. É um livro que trata de assuntos rotineiros, então isso vai agregar muito pro seu inglês. Não é um livro de difícil entendimento. Uma palavra ou outra que você não conheça, você pode jogar no Google Imagens, ou enfim, qualquer dicionário com imagens da vida e é isso, tá? Fê, já achei o livro e baixei. Tu é rápido, hein? E serviu para vocês ficarem com gostinho de quero mais, né? Fer, eu vou abrir live no YouTube daqui a pouco. Tipo assim, daqui a uns 10 minutos, não sei, né? Porque meu celular descarregou, então vou ter que esperar dar uma carguinha, pelo menos, para conseguir abrir a live. E aí, deixa eu mostrar para vocês, então, quais serão os temas do mês que vem. Vocês estão prontos para saber quais serão os temas do mês que vem? Já marca aí na sua agenda que a gente vai ter live toda segunda e quinta do mês que vem. E tem uma novidade também. Ó, bebe água, bebe café. Meu Deus do céu. Tá carregando o celular? Show. Eu acho que eu nem conseguiria continuar aqui, gente. Eu tô realmente com falta de ar. Leve, nada demais, não se preocupem. Aí, ó. Temos aqui, então, nossos temas para o mês que vem. Nossos temas para o mês que vem. Cronograma aulões em novembro. E mini curso inglês descomplicado. Yes! Tem um código QR aqui na tela. Tem um código QR. Você pode escanear esse código QR que você vai cair direto na página de inscrição para o nosso mini curso inglês descomplicado. Aqui na descrição do vídeo também tem o link. Então você pode abrir a descrição do vídeo e clicar, que você vai cair direto na página de inscrição. Teacher, eu participei do recente evento que você fez, que foi o Desafio Inglês na Prática. Você acha que é válido que eu participe do inglês complicado? Acho, porque a teacher vai tratar temas diferentes, tá? São temas bem diferentes. Então, mês que vem eu vou querer faltar nenhuma classe. Yes! Tô pronta! Muito bom, muito bom.
É isso aí, Paulinho. O importante é o que importa. No dia 2, tem um feriado bem delicado, né? Que é o feriado de finados. Então a teacher optou por não fazer a aula. Não vai ter aula dia 2, tá? Feriado não haverá aula. No dia 5, que já é uma quinta-feira, a gente vai ter inglês com a série Emily in Paris. Emily in Paris. E diferente de tudo que a teacher já fez aqui com as séries, né? Vocês sabem que todas as quintas a gente tem inglês com filmes, séries e músicas. E nas segundas são aulas mais teóricas ou práticas. A gente vai explorar expressões idiomáticas. Então, a teacher não vai pegar só uma cena de Emily in Paris e vai destrinchar para encontrar padrões no inglês. Não, não vai ser isso. Vai ser um formato diferente. Eu vou te apresentar várias expressões idiomáticas que a gente consegue aprender dentro da série Emily in Paris, ok? É isso, é isso. E a gente vai ter um gap, a gente vai ter uma janela. Para quê? Para receber o mini curso Inglês Descomplicado, que vai ser ministrado durante 4 dias seguidos. 4 dias seguidos. Dia 9, dia 10, dia 11 e dia 12. Eu quero falar uma coisa para vocês. Dia 10 é aniversário do meu irmão. Dia 10 de novembro é aniversário do meu irmão, gente. E eu vou estar online com vocês no dia do aniversário do meu irmão. Pelo amor de Deus, compareçam. Eu quero que vocês. Poxa, aniversário do meu irmão, gente. Sabe? E eu vou estar online com vocês. Nada que. Enfim, ele mora aqui perto da minha casa. Mas assim, poxa. Eu vou estar online com vocês. Então eu quero que. Compense, tá entendendo? Eu quero que compense eu estar online aqui. Mas do dia 9 até o dia 12, a gente vai ter esses quatro temas. No dia 9, GPS do inglês, do primeiro passo à fluência. Qual é o caminho que você precisa trilhar para chegar na fluência, tá? Esse dia eu vou trazer um pouco do que eu já falei no Desafio Inglês na Prática. Então, para quem perdeu, venha, mas também tem coisas novas. No dia 10, a fórmula para aprender e nunca mais esquecer. Eu vou te passar fórmulas de coisas, hábitos, enfim, que você precisa fazer para aprender inglês de forma que você fique confiante e não se esqueça das coisas. O inglês não vai ser uma poeira na sua mente. O inglês vai ser algo assim real, que você vai tomar para você e nada vai te tirar o seu inglês, tá? É possível. A fórmula para aprender e nunca mais esquecer. No dia 11, perdendo o medo e a vergonha na hora de falar. Se você tem dificuldade com pronúncia, você não pode faltar o dia 11 do 11. Não pode, de forma alguma. Você não pode faltar se você tem dificuldade com pronúncia. Eu vou te passar vários hacks, dicas e tudo mais para que você tenha uma pronúncia daquelas. No dia 12 do 11, eu ia falar dia das crianças, a louca, né? Perdidaça no tempo. No dia 12, conquistando o inglês dos sonhos. Eu vou te dizer quais são os hábitos que você precisa ter, o que você precisa fazer, coisas práticas também que você precisa fazer. A Mariana ali, vou querer bolo. É meu aniversário também, não acredito. Você vai comemorar com a gente aqui online, Ademir? Já chegou chegando, tá vendo? Já chegou ganhando um presente de aniversário. Qual é o presente? Live de teu aniversário. Também quero bolo. Ih, agora eu tô ficando enrolada. Muita gente vai querer bolo. Quem acha que deveria ter aula todos os dias? Vocês iam enjoar de mim. Ia chegar uma hora que não ia ter ninguém online comigo. Vocês iam enjoar da minha cara. Isso aí, Mari. Não vai perder nada. Nem Mari, nem Fernanda. Vou cobrar, hein? Vou cobrar. E aí, no dia 16, eu vou abrir as inscrições do meu curso fechado, que é o Way, tá? Então você já sabe, dia 16. Eu vou abrir as inscrições pro Way e vai ser a última turma do ano. Não vou abrir mais, não vou abrir mais inscrição esse ano, tá? Vai ser a última. Porque aí já sabe, né, gente? Depois vem final de ano, esse ano já tá tão complexo, tão louco. É bom a gente dar uma respirada e descansar um pouco no final do ano. Então, não vou abrir mais turmas, essa vai ser a última turma do ano. Então, você já tá sabendo. No dia 16, reparou que tem uma reticências aqui, né? Calma que tem mais. 14 palavras com pronúncias inusitadas. Vou descomplicar com vocês a pronúncia de 14 palavras que a galera geralmente tem muita dúvida, tá bom? Depois, no dia 19, você não pode perder, então, dia 16, hein? Tá? Não pode perder. No dia 19, vai ter uma entrevista com a Oprah. Foi engraçado que eu falei, parece que eu vou entrevistar a Oprah, né? Vai ter uma entrevista com a Oprah. Não, não vou entrevistar a Oprah, não tô com essa moral toda ainda. Quem sabe um dia, né? Mas Oprah and Michelle, essas duas, esses ícones, vamos entrevistá-las, a louca. A gente vai praticar o inglês
com uma entrevista entre essas duas maravilhosas. Anotando aqui. Anota tudo aí, anota tudo, hein, César? Mas eu vou colocar isso no meu story também no Instagram, vocês podem tirar print. 16 do 10, ih, saiu errado ali? Ih, saiu errado, menina. 16 do 11, oh my gosh, vou ter que consertar isso. Não posso voltar no tempo. Não posso voltar no tempo. Obrigada, Nilza, obrigada, nem tinha visto. Achei o livro no Play Store. Arrasou. Achei um PDF free aqui. Menina, faz isso não. Quase achei que era verdade. Ícones mesmo. Gente, no dia que isso for verdade, eu zerei a vida. Eu zerei. Eu acho que vou ficar um mês chorando, assim, de emoção. E aí, no dia 23, Present Perfect, Descomplicado. Vocês pediram muito. E teremos a nossa live de Present Perfect em novembro. Present Perfect de uma forma descomplicada. Tudo a ver com o meu método, né? Descomplicado. Vou conversar, então. Vou ensinar pra vocês Present Perfect pra nunca mais vocês terem dúvida, tá? Rainhas inspiradoras, com certeza. Tirei print. Tu é rápida, hein, Fê? E no dia 26, série Cobra Kai. Expressões idiomáticas dentro da série Cobra Kai. Naquele mesmo esquema que eu falei pra vocês. Não vai ser uma cena que a gente vai encontrar padrões. Mas eu vou pesquisar as expressões idiomáticas. Eu vou assistir de novo, né? Pra encontrar as expressões idiomáticas dentro dessa série. E eu vou reunir essas expressões idiomáticas aqui e vou ensinar pra vocês, tá bom? E é interessante porque, por exemplo, Emily in Paris, que é a série que eu vou trazer também, é um outro universo. Então a gente aprende expressões idiomáticas bem típicas de cada universo. E pra fechar no dia 30 do 11, 20 expressões idiomáticas, beleza? Esse é todo o conteúdo que a gente vai ter ao longo do mês de novembro. Se liguem então e já reservem o mini curso Inglês Complicado, que vai acontecer todo dentro do Telegram. Se você não tá no meu Telegram, você precisa entrar. O link de inscrição tá aqui, ó, na descrição desse vídeo, belezinha? E você vai ter a oportunidade de fazer parte disso junto com a gente. Já tirei print e postei no status da live. Tu é muito rápido, cara. Tá animada, Paola? Então vamos que vamos. Chamem geral, tá? Vocês já podem falar, ó, você gosta de Cobra Kai? Você gosta de Emily in Paris? Você curte Oprah, Michelle Obama? Bora aprender algo diferente sobre isso, sobre esse universo. E Present Perfect é algo que vocês sempre pediram, né? Então é isso, bonitos. A teacher vai ficando por aqui. Vamos tirar o print com café nessa aula de hoje? Quem tá aí ainda, ó, print com café. Ó, não me deixa aqui fazendo pose à toa, não. Print. 3, 2, 1. Aí você pode postar lá nos seus stories que a teacher vai te... Ah, vou tirar aqui o cronograma. Não vou deixar o cronograma aqui assim, não. Vou postar direitinho lá nos stories. E aí a gente vai postar nos stories, aí a teacher vai remarcar você. Bora que bora. Vai ser demais, né, Paulinha? Vai ser demais. 1, 2, 3 e... Yes! Comemoração às lives de outubro, gente! E ó, pensamento positivo, ora aí pra que a gente consiga fazer todas as lives, assim como em outubro, a gente já conseguiu fazer todas, que em novembro não seja diferente, tá bom? Conto com a presença de vocês, obrigada Mari Pereira, obrigada mesmo, vocês me incentivam a trazer conteúdos cada vez melhores, gente, isso é fato. Se vocês não estivessem aqui, eu ia estar muito desanimada, essa é a grande verdade. So guys! Thank you, so much. Love you. God bless you. See you next class. E daqui a pouquinho eu vou entrar ao vivo lá no YouTube, no Instagram de novo, porque é isso. Beijos. Yes.